queridinho, se você não É, já faz ser pequeno. Você trabalhava na cidade ou você vai. E foi que você era na última como você estava vendo? Ok. Aí. Ali onde você tá, cara? Ali. Lá. Dai. Dai con grinta, ali. Dai sì, ali. Ali. Dai. Ti manca pochissimo. Vogliamo urlo però. Non il miagolio per i lacedelli. Allez.